dando continuidade às nossas resoluções de questões de concurso, faremos mais uma questão do TRF da primeira região para o cargo de técnico judiciário na área de segurança e transporte. Perfeito? Mais uma questão do ano de 2001, do TRF, tá claro isso? Tribunal Regional Federal, não é isso? Organizado pela FCC, né? Fundação Carlos Chagas de São Paulo. Vamos ler? É uma questão bastante interessante, tem uma resposta que nos deixa meio preocupados, mas o que será isso? A gente vai ver que tem uma resolução bastante diferente. A questão é fácil, mas a resolução nos leva a acreditar em coisas que não são verdade. Vamos lá? Vamos ver a questão? Diz assim, ó: para o transporte de valores de certa empresa são usados dois veículos, A e B. Se a capacidade de A é de 2,4 toneladas, tá vendo? 2,4 toneladas, e a de B é de 32 mil quilogramas, então a razão entre as capacidades de A e B nessa ordem equivale a... Ó, equivale a... Não tem nada esse problema, não é um problema de porcentagem. A resposta dele vai aparecer na forma de porcentagem, mas na verdade esse problema é um problema de razão. Nós vamos apenas exprimir uma razão, representar uma razão na forma percentual. Perfeito, gente? Não tem nada, a gente não pode misturar esses dois elementos, tá bom? É um problema de razão e porcentagem vai ser só a nossa resposta, tá certo? Olha só, a gente vai dizer o seguinte: A, 2,4 toneladas, B, 32 mil quilogramas. A gente sabe perfeitamente que mil quilos, né? Mil quilogramas equivale a uma tonelada. Portanto, A é 2,4 toneladas e B seria 32 toneladas, tá? A, 2,4 toneladas e B, 32 toneladas. E ele quer saber justamente a razão entre A e B. Fácil, né? A está para B, assim como 2,4, a tonelagem de A, está para 32. 32 toneladas, a tonelagem de B. Perfeito? E aí, o que é que eu fiz aqui? Olha só, para assumir com essa vírgula, né, gente? Eu multipliquei ambos por 10. A gente sabe que não vai alterar, né, a minha fração, nem tampouco a minha razão. 20 A está para B, assim como 24 está para 320. E aí, eu quero saber o seguinte, ele quer a resposta na forma de porcentagem. Olha o que é que eu vou fazer aqui. Se eu quero na forma de porcentagem, é fundamental que eu coloque nessa minha razão, né, sobre 100. O meu consequente será igual a 100. Eu fiquei agora em dúvida. Antecedente, consequente, né? Antecedente é o de cima, consequente é o de baixo. Então é necessário que o meu consequente seja 100. Olha o que é que eu vou fazer aqui. Eu vou começar a brincar. Olha só, eu vou dividir ambos por 8. 24 por 8 dá 3, 320 por 8 dá 40. Olha a minha resposta. Eu já tenho minha resposta. A razão entre A e B é de 3 para 40. Só que ele quer essa resposta na forma percentual. Tá certo? E como é que eu transformo para a forma percentual? Para que eu transforme para a forma percentual, é fundamental que eu tenha o consequente sendo igual a 100. Olha o que eu vou fazer. Primeira coisa, eu multipliquei ambos por 5. Olha só. 3 vezes 5 deu 15, 15 para 200. Perfeito? Ó, minha razão, 15 para 200. Mas eu não quero sobre 100 isso, então eu dividi ambos por 2. Perfeito? Ó, 15 por 2 dá 7,5, 200 por 2 dá 100, 7,5 por 100 é o mesmo que 7,5%. E com isso eu acabei de encontrar a minha resposta, 7,5%. Que nada tem a ver dizer assim, não, então quer dizer que o caminhão que carrega mais é 7,5% menos que o que carrega. Não tem nada a ver, gente. Eu estou apenas representando, né, uma razão de 3 para 40 na forma de porcentagem. O que eu posso garantir a vocês é o seguinte: o caminhão B leva 40 vezes mais, perfeito, que o triplo do caminhão A. Tá certo? Tanto é que a razão entre um e outro é de 3 para 40. O problema termina aqui. Ele só quer exprimir isso na forma de porcentagem. 7,5%, resposta certa, a letra E. Uma outra forma de fazer essa mesma questão, eu já acabei descobrindo a razão. A está para B, assim como 3 está para 40. Gente, olha só, divide o 3 pelo 40, não é a razão que ele quer? Vamos fazer esse quociente, vamos indicar esse quociente, né? Ó, 3 para 40, isso me leva a 0,075. Vamos começar a transformar isso em porcentagem, como ele está querendo. E para isso, olha o que é que eu fiz. Olha só o que é que eu fiz. Quem é isso aqui? Isso aqui é 75 milésimos. Olha só. 1, 2, são 3 casas. É só ler 75 sobre 3 casas, que é, no caso, seria 1000. Ó. Décimos, centésimos, milésimos. 75 milésimos. Mas ele não quer a resposta na forma de porcentagem, ou seja, por 100, então tá por 1000. Olha o que eu vou fazer, eu vou dividir ambos por 10, porque esse 1000 vai virar 100,
Tá certo? Ó, 75 por 10, isso dá 7,5. 1.000 por 10, isso dá 100. Aqui está até errado, eu vou até emendar para não ficar erradinho, né? Vamos tirar esse zero. Isso, agora ficou certinho. 7, por 100, isso é o mesmo que 7,5%. Resposta certa, confirmando, é a nossa letra E. Mas reafirmo a você, gente, não tem nada de porcentagem esse problema. Esse problema é de razão. Apenas a minha resposta está expressa na forma de porcentagem. Perfeito? Então, gente, 7,5%, tá? É a nossa resposta certa, a letra E. Quem nos falou? Professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofacil.com. Reafirmo daqui o convite para que os amigos visitem o nosso site, por lá esse assunto. Razão está muito bem explicado e vale a pena sua visita nesse nosso site, que é um site completamente gratuito, né? São mais de 200 páginas com conteúdo, com teoria completa, exercícios, propósitos resolvidos e exercícios resolvidos. Então você é concursando, vale a pena a sua visita. Gostou da videoaula? Não deixa de se inscrever em nosso canal Matemática Muito Fácil, o canal Luiz Fernando Reis, aqui dentro do portal YouTube. Dessa maneira, sempre que nós postarmos uma nova videoaula, você poderá ser notificado. Gente, é isso aí, mais uma questão resolvida. Reafirmo, ela é uma questão muito bonita, fácil, né? Porque é uma questão de razão. Mas essa resposta pode nos levar a conclusões errôneas. Não tem nada de porcentagem nessa questão. Eu apenas estou expressando a minha resposta na forma percentual. Tá bom, gente? Obrigado pelo carinho, pela atenção e até a nossa próxima videoaula.